Salve, Kimpes. Tranquilão, cara? Deu certo, hein? Já abri já. Agora só falta eu clicar no celular que tá ruim a tela, tá foda. O celular quebrou? A tela. Ah, é osso. Deixa eu pôr. Vou colocar minha página aqui na descrição. Salve, Caio. Jogada de VIP, vou sim. Aí, vê se esse link da minha página aí, ó, do Face, tá pegando aí pra mim, por favor. Aí já aproveita, curte lá. Salve, João Pedro. Bora, gente. Beleza. Convida. Mais tarde eu vou dar uma arrumada nela lá. Agora vocês vão ver os reis, filho. Ah, vem, vem. Não, vou emprestar a vida. Tá travando. Olha isso! Ah, passou o carneiro, 57. 2. Nossa. Que isso? Toma essa granada aí. Tá, os dois tá meado, acho, ô Jair. Só se. VIP já? Porra, é. Complicado. Ó a bomba! Toma. Nossa, 67 com um tiro, viado, na cabeça. Quase que era um single leite. Minha nova ganhar. Dita aí 67 de um. Tá quanto tempo sem jogar rank? Eu? Quem ganha? O cara da live aqui. É quantas pessoas tá assistindo? Dá pra ver. Não dá pra me tocar na tela. Se eu tocar vai sair pra voltar a ser foda.
Tá na base nossa, quer ver, ó? Olha lá, meu filho. Costa. Oi, já era. Errou a porta. Já apelo, filho. O cara quer queimar, ó. O cara manda já, mano. O cara manda já, o cara tem coragem de falar, hein? Agora vamos brincar então, pô. Ai, não, ai, não mata. Mata de grito não, ô grita. Pô, PC não vai dar CF, erro. CF, qualquer PC roda CF hoje em dia. Eu tô jogando no telefone. Bomba! Ajuda nós! Bomba, bomba, bomba! Costa, onde? Onde? Embaixo, embaixo! Miei tudo, cara! Ah, meu Deus! Filho da puta. Uma bomba! Olha isso, mano. Moleque arrombado, velho. Portão e é caixa, caixa, caixa. Os caras têm medo de entrar, filho. Meu Deus. Aqui, não tá. Mas enquanto, pô. É, tá de cabeça, escada, na escada. Onde? Na escada aí, né? GG, moleque. Time doente, filho. Eles não fatia o bomb, não. Vou ver se eu pego o meio aqui, que esse cara não desgranado. Smocaram o meio. Bangar. Ah, 83, viado. Os caras comem smoke não, velho. Toma essa granada aí! Tum, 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 tum. Os caras apelando o catrio de AK de DB. Vai tomar na frecada do tio. Ele tem VIP, não tem? Eu tenho M14, eu tenho VIP. Não, já, outro. Não. Toma essa granada aí! Granada no pé dele. Fica tanto, tem tanto trem. A gente tava B, viado. Toma aí, o buçonha. Tanto trem, tanto trem, tanto trem. Aí, sabe, sabe. Agora eu acho que tá atrás do trem, você não morreu, né? Ah, lá, tava atrás do trem, de tanto. B? Vou devagar agora, vamos ver. Passou dois, volta, volta, Jay. Um em cima, um em cima. Tem mais um. Morrer pra Facebook é osso, hein? Caraca. Né? Colocar 64 bits, ô Camps. Vai ficar bom. 4 GB você roda já suave. Jogando smoke! Smoking grenade! Flash! Cuidado com as costas aí. Tô olhando. Ó, tem um meio. De jeito nenhum. Subiu, vai dar. Passou já, porta. Calma, calma. C4, filho. Ah, demorou muito, é, foi mal.
Os cara quer plantar e entrega lá, cara. É... Quer dar a cara? Se entrega a culpa é minha, a tomar no cu. Jogando smoke. É que eu vou. Acontece, rapaziada. Quantos aí? Nossa, me salvou, viado. Me salvaram aqui. Sai, sai que tá miradão. Sai, sai, sai. Tem 2A, 2A. Olha que filha da puta, mano. Onde? Lá no B de campo, tá na ponte agora. Tá na base nossa. Tá em... Já passou já da ponte, já tá em base nossa. Aí, atrás do trem, atrás do trem, atrás do trem. Aí, cara. Se matar isso, eu vou. Tá de VIP. Boa. Vou desligar o chat, cara, senão vou xingar esses caras. Vou dar fazer uma coisa que eu não dei. Uma bomba! Salve, anjo! Varanda, Jair. Olha isso, mano. Até dentro do braço da parede. Tá no portão aí. Já é. Tá lá naquela portinha lá. Olha ele aí. Doente. Aí, eu matei esse cara aí. 75, cara. O cara vai de faca na mão, mano. Ah, tá puta merda, velho. O cara nem pra pelar não presta. Pode ser minha net também, que a minha net tá muito boa esses dias, não. Deu até uma lagada aqui, esse pá foi ela, pô. Tava com 800 de ping. Pelo menos o Ace é meu. Perder esse pra Facebook, nada. Cara, muito ruim. Quantos perdeu aí? Deixa eu ver. Caraca, um, porque eu fiquei de ace, então eu perdi 9, mas subi 8. Esse ilusão aí é mó doente, mano. Ok. Esse ilusão nosso time aí, ó. Ele vai desmatar, tá, velho. Ele vai afundar, vai afundar. Ai, velho, tem nada. Granada! Bomba na área A. Bomba na área B. Entendido, câmbio. Ah, vai tomar no cu. Fundo A, fundo A, fundo A. Tá. Vai, entendido, câmbio. Passou já? Acho que já. Positivo. Meio. Ah, tem. O cara já tá aí já, velho. Fiquei, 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 velho. O cara não tá ouvindo ainda. Boa. Nossa, esse cara é muito bom. Sai,
nossa base. Pô, moleque passou ali, não vê ninguém. É, o cara é mongol. A bomba na área. Vai levar ninguém, ó. Calou minha boca, filho da puta. Dá bem, né? Porque. Granada! Não deixa nenhum vivo! Pô, eu só vou tentar recuperar meus 30 pontos que eu perdi ontem aqui. Aí eu jogo salinha com vocês, porque ranked mesmo tá foda. Ontem eu fui jogar com coisa lá, eu perdi. Caí, filho, a internet caiu. Entendi. Fumaça, arremessada. Tá com varanda. Fundo A tem. Entendido, câmbio. Filha da puta. Bela mira. Bomba. Agora nós ganha. Puxou a Sheitec. Entendido, uhum. Câmbio. Bomba na área A. A bomba tá aqui. Viu? Nice. Nada a ver, achei tank, DDB, DDB e a granada natal. Bomba de fumaça! Banguei. Peguei um. Ih, tem mais um. Vai dar cara, carneiro, deu a cara. Dois, dois aí, dois. Mais um vai dar cara. Cadê que? Tá foda, cara. Complicado. Matou? Boa. Uhum. C4 caiu, tá? Varanda. Olha a varanda, varanda. Entendido, câmbio. Ó a bomba! Nossa. O outro tá na Disney. Entendido. Entendido, câmbio. Passou? Entendido, câmbio. Mongol, acho que eu sou burro, não tem noção. Agora nós ganhamos, agora nós ganhamos. É. Espera. Fumaça, arremessada. Bomba B. Já. Bomba A. Flash. Entendido. Bomba A. Entendido. É B, é B. B, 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 B. Fumaça. Morreu. Achei mais nenhum, não. Não tô vendo. Mas todo mundo deu, deixa o alívio, mano. Incrível isso. O cara já tá de VIP, viado. Já perdeu, não? Mira lá que você leva, mira lá. Mira no portão. Nossa, dois lá. Não dá cara mais, não, pô. Plantou. Nossa! Não atirei. Ele tá me dando? Esse cara é muito ruim do time. Se a gente morrer, o time perde, mano. Esse ilusão aí tava jogando pra caralho de cedo. Agora tá uma porra. Vou tentar pegar alguém fundo aqui, já volto. Ah, o cara já morreu, né? Varanda, um varanda, varanda já aí. Bomba A! A bomba! A bomba! Flash! Fudeu!
Desgraça, velho. O time é ruim demais, mano. Vocês é muito ruim. Então mata, tira a Barret. Pra quê, fi? Tô matando. O meu tô levando. Fumaça! Arremessada! Bomba de fumaça! Bebê! Agora eu dei mole. Entendido, câmbio. Entendido, câmbio. Bomba B. Positivo. Ô, que bicho, fia VIP no cu. Bomba B. Vamos perder de virada ainda. Jesus, pra que deu com o cara do lado mano, dele? Vou apelar, vou entrar, vou jogar que nem mongol, cara. Apela aí também, nós. Vamos jogar que nem mongol. Ruxar a porra toda e enfiar a VIP no cu dos caras. Lógico. Se duvidar, é até ir e enfiar no meu mesmo. Não tem um caminho aqui nessa porra aqui agora. Cuidado que tem um de alp aí. Três fundos. Entendido. A bomba. Nossa, mano, moleque muito doente, viado. Cinquenta e seis fundos. 60. Entendido, câmbio. Entendido. Morreu. Agora é só falta eles dois entregar. Positivo. Uma bomba. Entendido. Ó. Vai entregar, Jay. O outro tá de 12. É ruim, nunca vi entregar. Viu, tá de macro. Mano. Tá de macro. Filha da puta, olha, na live, hein. Não deixa nenhum. Tá ligado? Vou ficar de campo, cara. Opa, faz um pouco melhor da janelinha ali. O cara tá de macro, filho. De cópia é sacanagem, apela. O inimigo foi encontrado. Só porque acha que era A. Excelente. É A? Bomba na área. Pera, cala a boca, cala a boca. A bomba! Desgraça, que tudo! Ruxa nela. Que isso? Agora ruxa não. Escolhe um bombe de canto. Já escolhi, já. Sai pro ar? Fumaça! Eu vou lá, fica meio aí. Então vou pro B, que não tem ninguém. Vai. Acho que vai ser pro B, hein. Ó a bomba! Vou soltar o meio. Desgraça, velho. Entendido. Bomba na área B. Entrou tudo bem já. Tá ligado, tá certo. Positivo. A bomba na área B. Nossa, acerta, eu. Ah, perdemos virada, mano. Filho da puta, velho. É o time arrombado de merda. Os caras ainda é pobre, que é pra arma de jogo, não tem ar. Nossa, ele deve ser na GG, não. Perdemos aí, acabou. Mano, é complicado, esse cara quer dar toque, perder dar de longe. Não mais, se nós perder, deixa que as coisas te metem no mundo. É, vamos a última só. Só deixa eu arrumar a bag aqui. Ah, é, mas ainda você falou que eu vou colocar com a CF, esse cara é bem melhor. Isso aqui, né? A última não, não.
Pera aí, rapidão. 10 segundos. Salve, Digo. Aí, ó, só o evento. Final de semana natalino, 22 a 25 de dezembro. A Cachamas, vocês gostam da Cachamas? Então nós vamos de A Cachamas também. Ele nem... Sabia, Juninho? Repita as missões a cada dia pra levar até 60 caixas. Caralho! Tem caixa especial 2.0. Que caixa é essa, hein? Era... Eu tenho. Complete cada missão e receba 5 caixas especial 2.0. Pô, Joe, tá dormindo, Joe? Nós já fez até o sorteio, filho. Cadê, Jair? Bora? Hein, você escutou? Ganha até 60 caixas, viado. Eu fiz sorteio de 2 códigos de arma Razer quando eu batesse 250 inscritos ontem. Eu aceitei. Não vi, tava olhando o comentário. Ô, sabe qual que é a caixa 2.0 não? Quê? Caixa especial 2.0? Que tem? Sabe qual que é essa caixa não? Não. Eu não lembro, velho. Eu acho que, como tá acabando já a rank, vou nem mais jogar rank. Aí sim, hein, Kairan. Aí se bater 350 inscritos, ele vai me dar um CSGO pra sortear, hein. Por que, Kairan? Teu PC não roda CSGO? Sorteia pra mim. Sorteia pra mim. Uma vez eu tava vendo o vídeo do Coff, velho. Lá o cara, ele deu um e-mail que o menino mandou pra ele. Ô Edu, você podia comprar um iPhone 10 e sortear ele pra mim? As ideias, mano. Pô, valeu. Que bom, cara. Gostou do canal, isso aí. Segura a onda, galera. Segura a onda nada, pra cima deles. Caraca, o cara aqui, filho. Onde? Não, ele morreu já, ó. Tem um ali na 4 caixas de álcool. Deixa eu diminuir assim. Olha isso, velho! Ah, tá de laçoado essa porra. Vou de AK mesmo. Esse mapa aqui eu jogo mais de AK. Também. AK vitoriosa, AK vitoriosa, não chora. É vitoriosa, tio. É vitoriosa. Pode parando. Ah, o cara rushou a sala de novo. Meu Deus. Olha isso, mano. A gente enche o cu do moleque de tiro e ele desgasta e não morre. Esse jogo é muito lagado, velho. Jogo pobre do inferno, viu? No CSGO, você tá na puta que pariu, o moleque tá lá no quinto dos infernos, dá uma bala na cabeça, morre. Aqui não. Aqui você arranca 12. 12? Arranca logo 99 pra poder te deixar caralho, eu sou um merda mesmo. 12 é um tiro no pé, velho. Beleza. 12 não é um tiro de Glock, Natal. Já vi que rank de não tá... Vou apelar, mano, se foda, velho. Tomei, arrombado. O que rushou? Você matou? Não. Tem um aí de Alpe. Boa. Ah! Eu morri pra ele, que não, isso? Ele tá de campo até da caixa, mano. Tem um quadrado de campo até da caixa. Ó a bomba! Uhul! Tira na boca dela? Oi? Tá, mano. E aí, Juninho? Vem com o Juninho aí. Nossa, travou se fosse pra morrer.
O ar tá limpo, o ar tá limpo. Não tá mais, né? Moleque, joga em bosta, moleque! Tá na praça. Tá lá na praça. Tá no portão. Aí em cima, em cima! Vai vir em cima, cara. Nossa, duas granadas no pé, mano. Vai ser granada na puta que pariu, mano. Ô, papo reto, cara. Olha o celular clicando sozinho. Meu Deus. É, isso aí é ataque com rapé. Você é cego, lógico. Ah, não é à toa que eu tô jogando crossfire. Ranked. Olha isso, mano. Não, cadê eu? Ah, mano. Tá. O único que eu tinha não sabe ruxar, velho. Por isso que me ama, amor. Sou esse cara que você está vendo. Esse Tarley tem AIDS, eu estou vendo. Se o. Se o cara. O inscrito aí falou. Se o canal chegar a 350 inscritos, ele vai dar uma conta de CSGO pra sortear. E se a gente ganhar, agora a gente vai ganhar. Nós ganhamos aqui, velho, eu vou dar a vida, mano. É o último round, tá? Se a gente ganhar, não ganhar. Olha isso, já eu tinha me agachado, já. Ah, desisto de rank, tá maluco? Só passa raiva. É só bala sem noção, olha lá. Ô, moleque, eu quero te ver contente. Senta no filho da gente. Só pega Mongol no time nosso. 1/4, 1/6. User joined your channel. Nunca nem vi. Olha o Belo aí, ô Belo. Não, é o Juninho, é porque eu troquei de celular, cara. Quem é Belo? Quem é Belo? Quem é Belo? Belo? Nunca nem vi. E evento? Evento Xing Code? 60 caixa, viado. Evento do Xing Code? Não é, é um evento, você acha que você tem que matar, acho que 50 pessoas, você ganha meia hora de hack na Game Owned, tá ligado? Caralho, top, vou fazer. Top, filho, foco. Deixa eu ver o que tem que fazer aqui não, pera aí. Vou até logar agora. Salve AK, maneu. AK como que é? Maneu. As ideias. Vou olhar. Cara, o meu celular tá com a tela quebrada, eu não tô conseguindo mexer nele direito. Cara, como é que vai sentar em cima do celular? Maneu. Deixa meu telefone aí, ó. Come aí. Ah, ô. Olha lá, parou de pegar, não vai dar pra ler, calma aí. Amor, sou esse cara que você está vendo. Sabe que caixa que é essa 2.0, não, ô Belo? 2.0? É. 2.0 é. H Manel. Manel. Igual que é? Sei não. O Camps. Completa a missão e receba 5 caixas especial 2.0. O Camps é um i5, uma placa de 1 giga AMD 230, DDR3. Deixa eu só... De pasta de... Pasta térmica é ômega 3. Ah, não, tá não melhor. Tudo, viado. O quê? Sabe qual que é a caixa 2.0? A da Royal, mano. Mentira! É, agora eu pego essa Royal, vou fechar meu kit Royal. É a caixa. É não, cara. É não. Eu fiz aqui, ó. Ganhando armas na caixa especial 2.0. Oi! Baixei um pouco a voz de vocês, porque, porra. Quando assim, é pra falar, assim, não fala. Assim o coração dói, cara. Agora eu pego essa Royal, mano. Nós vai criar uma salinha agora aqui, ó. Vou rodar só no final do evento também. Vai, cria aí, mano. Cria no servidor gigante. Tropa 5. Tropa, mano. Tropa meu ovo, mano. Ah, tropa 5. É matar 50 em qualquer modo? Não, é do C. Pô, nós podia fazer um free, né?
Frio o quê, parceiro? Na raça, é fácil, 50 kills. Não vou fazer aqui na raça mesmo, mas na puta. Mas segue a tropa 5:36. Deixa a vaga, não convidei não ainda. Tem que fazer o tem que matar 50 só mesmo? Não, é 3 missões, deixa eu ver aqui. Vê aí qual que é. Mata 50. Ah, velho, não acredito que tem que ser hora também, mano. Já aí, o Juninho falou pra você aí no WhatsApp. Ele é no WhatsApp que ele mandou mensagem pra você lá. Olha lá, elimine 50 inimigos. Nossa, fala assim, viado. Elimine 50 inimigos no mapa natal, CE eliminação. Elimine 25 inimigos com headshot. E jogue pelo menos 30 minutos no mapa natal. Ai, a cada dia pra levar até 60 caixas mais itens natalinos. Matar 50 Jair. Matar 50 Jair. Matar 30 Jair de headshot. 25. Tem senha não, tem senha não, só entrar. Boa, convida eu. Meu Deus do céu, o cara é aleijado, não consegue seguir os outros não. Convida. Ele tá sem mouse. Ó, minha boneca da... Ô, doente, coloca aí o mapa pra você aí. Calma aí, caralho, cala a boca. Minha boneca da porra da Marechal não tem esse pano nas costas não, hein. É por causa, só quem sair é 17, bicho. E a minha tem que matar 50? Você comprou os itens de ZP? Comprei, claro. Coloca 12 minutos que já faz... Cara, tu tá? É tropa de choque? Tropa 536. Amor, sou esse cara que você está vendo. Vou até fazer a minha fake, filho. Eu também, filho. Agora eu ganho alimento. Acabar isso aqui, eu vou fazer a minha fake. Pera aí, não nem sei essa porra, não. Aí, ontem tava jogando eu e o PX, o Noia. A internet caiu aquela hora que você mandou mensagem. Uma da manhã. Foi? Aham, tava sim. Eu fui dormir. Eu fui jogar lá na continha fake, filho. Ouro. Muito fácil, mano. Muito fácil, cara. Cê é louco. Era muito abalo. Os caras chamando de hack. A Renipe tava afiada, viado. Puta que pariu. Aí vai eu pra minha conta. Pino. Morre. Eu vou mandar o grave. A noção fica zero. Olha, mas foi top de Natal, velho. Olha o tamanho das aves de Natal, velho. Aqui é onde eu moro, nem tem aço. Os caras de lobo. É louco. E aí, qual é o nome desse lobo? Lobo escuro? Nossa, eu sou preconceituoso. É lobo escuro mesmo? Ou é lobo branco? Lobo sei preto, lá. Lobo preto. Esse é o lobo preto. Que tem a... Cabelo branco, né? E o outro tem o cabelo preto. 53, mano, mas acabou de nada. Vou matar 50 nem se eu quisesse. Tô falando. Ah, desgraçado. Porra, puxei pra travou. Eita! Caramba, caramba! Nossa! Poxa, tá mano. Ah, eu escutei esse cara. Você lembra dela quando eu ganhei a Black Ops no beta? Nunca nem vi. Ah, nunca nem vi, né? Salve Wellington Gamers! Eita porra! Ah, velho, eu vou apelar, mano. Que se foda, velho. É muito choro. Muito choro, nunca escutei tanto choro na minha vida. Tá mal disparando. Verdade, mas já tem isso.
Olha, mas... 91, cara. Nossa, matei 3 a 4 HS, só tá, né? Eu vou falar. Uma bomba! Deus, tá de AK. Vai, cala tua boca, filho da puta. Cala tua boca, cala tua boca. Cala tua boca. Vou aí, uma vou bomba. Te comer, mano. Caralho, pode ganhar. Caralho! Vamos, né? Aí, deixa essa sala aí, parceiro. Quero mais kill. Eita! Acertei o cara. É, Belo. Complicado. Caralho! Aí o diabo das costas do filho da mãe, mano. Não sai daqui que deu ruim. Que isso? O Belo quer brincar de Alp, né? Vai. 80. Me acertou aí. Ah, o cara me deu tia só de 14. Pera aí, eu te puxo já. Quem é? Vou deixar que eu puxo. Gustavo. Tem um FR de grau aqui. Ah, não, tá lá em cima, tá certo. Muito curioso, velho. Salve, rapaziada. Salve, salve. Caraca, mané. Mata o cara. Salve, quem é que entra aí? Tu, irmã. Não conhece? Você é tu, irmã, né? Tem que conhecer. Ah, lógico, não conheço, nunca nem vi. Que dia que eu não lembro, não. Nunca nem vi. O que eu fiz? Ô, mano, tu jogou muito rápido. Tu é muito ruim, meu cara. Cara, pela pra pegar kill, velho. Já aí caiu. Claro, não ia te dar nada. Ah, sai, não é? Tem que matar o cara ali embaixo, velho. User in your channel timed out. É porque a torre caiu, cara. Até agora ele levantou. É. Caralho! Tremeu a tela toda aqui. Olha o cara aqui na... Sai, cara. Eu não queria invadir a base de vocês, não, mas... Caraca, o cara já tá aqui. Da puta, mano. Ah, tá bom.
Vem com o bumbum, tatã. Não entendi, Joe. Ah, filho da puta, ele tinha ali, velho. Bomba! Filho da puta, filho da puta, vou comer tua irmã, filho da puta. Hoje aí, hoje aí. Tem que puxar ele? Tem que puxar esse filho da mãe. Puxa ele. A bomba! Essa torre velha do caralho aí. Vai merda. Claro, pé de graveto. É o quê? Graveto nada, pô. Plástico. Plástico. Esse mapa é horrível. Tá maluco. Igual. Ó, se primeira vez. Aí, ó. Nem é porque não atirou, otário. Uma bomba! Primeira. Uma bomba! E aí, que... É, aí sim. Eita porra. Olha esse, mano. Para, vai, vou dizer aí. Tava com esse, velho. Tava matando o grau. Vai rebalar um pouquinho. Para de comer essa piada. Nessa tropa 5. Dançando. Tropa 5, 36. Tá 36, tem uma bela não. Dá, puta. É. Sem a bunda de Jair, não. Esse maluco, velho. Uau, o maluco agachou ali de tiro nele, acertando. Ó, Noel, ele é muito safado, velho. O quê? Sai daí, porra. Não, sai daí, vamos jogar, ué. Vamos jogar. Sala 36. Sala 36. 36. Olha, mano. Eu sou safadão. Fala na sua mão. Ai, caralho. Caraca, não pega. Dá banho, mano. Tá mó tropa lá em cima do telhado. É a tropa da RC. O cara pra dançar, velho. Tropa 536. Sai, moleque. Meu Deus, eu errei, cara. Eu tô horrível. Eu sou horrível. O cara tá acabando, tô comendo entrar. Então não vai entrar, não, já tá acabando já, tá muito fogando. Vai criar outro. Ah, os caras tá tudo marcando ali do lado. Os caras tudo em demiolo. Ai! Meu Deus do céu. Acabou, sala. Tem que jogar isso de novo, Jair. Claro, tu não fez 50 kills, filho. Falta 20 só.
Só que agora não vai pesado. MNzinha nova. Cara, eu vou colocar as armas aqui, porra louca. E essa aqui? E aí, Igor? Teste tá no, na descrição do, da live. Xing Code. Tem que ter micro bom, pelo amor de Deus, hein? Senão eu vou mutar. Caraca, eu ia falar, vai iniciar, pessoal. Tá iniciado. Que nós não perde tempo, não. Ho, ho, ho. Tenta balas pra matar um cara. Agora vocês vão ver o que é arma chata. Tomaram banho. Da polícia, velho. Cara, vou dar fazer um frag move aqui. Vai. Uma bomba. Um já foi. Cadê, cadê? Cadê? Meu Deus, cara, os caras pedem pra me puxar as nato. Rapaziada, é live. Uma bomba! Uma bomba! Aqui ó, dá até um zoom aqui ó. Olha só! Isso, ah é! Que isso, que isso, que isso? Ele vai vir. Vem certinho, né? Toma a granada! Se não viajar, os caras capelaram. É o Noé, cheira essa saca. Ih, caralho, é um outro também. Ponto um ali. Uma bomba! Toma granada! Uma bomba! Pikachu, ai, vai, vai, vai. Toma. Uma bomba! Uma bomba!
Três estrelas lixo do cara. Uma bomba! Ih, matei ele. Uma bomba! Tá porra! Tô fazendo evento, Marlon. Uma bomba. Eu falei. Uma bomba. Uma bomba. Segurei do pé. Dá pra voltar. Caraca. Uma bomba. Esse é o evento qual, mensal? Não, evento de final de semana. Salve futebol zoeiro, lembro, pô. VTCF de 9A lixo. Qual é, Deus? Ia chepar essa parte. Quem? Júlia. Chepar o quê? Mudou. Olhou ali pra baixo, sei pra quê? A arma caiu no chão. Porra. Esqueceu de colocar a bandoleira, filho. O estado tá liberando bandoleira, não. Uma bomba! Era GG. É GG, mas é Raze. Uma bomba! É Raze, tá valendo. Hã? Vou jogar de mira bolinha. Sai, moleque. Caraca, cara. Eu vou embaixo, eu vou matar o seu time todo. Respeito do animal, rapaziada. Vou ficar dando mais tempo pra você, não, tá? Você só tá positivo por causa de mim. Pô, mano, o cara tava parado ali, dando tiro no maluco. Olha isso, a moleque não sai dali, não sai, não sai, não sai, de jeito nenhum. Aqui, vou ficar aqui, ó. Bota, bota aí, bota. Vou ficar aqui também, que eu nem sabia.
pariu. What? Game owned. Game owned. Sabe, Bielo? Aí, tá me seguindo, não é possível. E aí, man? Já é Natal. A bomba. Na ligue. A bomba. Esse do animal tá mal. Do animal meu pai. João Batista, foda-se. Olha o monte, olha o monte, olha o monte. Cê é louco. Um monte de só pra ficar mec. Pô, os caras é de AWM, filho. Sai de lá ali. Os caras até criou raiz, filho. Vamos brincar então. Vamos ficar aqui, ó. Ia lá, o maluco me catou na faca ali, mano. Só é mais. Mas pula as coisas ali. Perdeu, mas peraí, você quer ficar ali? Então vamos ficar. Salve, João. De headshot. Ganha quantas caixas? 10? Cada mais na atividade nada, os caras estão fazendo isso comigo, você viu, né? Pronto, é 50 kills já. O quê? Ah, mas ainda tem uns 25 headshots. Ah, já foi. E tem meia hora jogando essa partida. Foi 24. 24, então, mais. Vou colocar mais 5, mais 8 só. Meu Deus do céu, bota logo 12 aí, papai. Me garantir, cara. Pô, uma paixão. Garantir os PC da NASA que não entrou na sala. É, né? Só que não vai jogar aqui, ó. Bota mod snipe não, mano. Tá, não, mod snipe vai demorar pra caramba. Demorar é de tempo, né? De kill, tô viajando. Se não, eu não faço headshot. É. Eu tava jogando de Yao. Iki Chu, I went one. Caraca, só eu e o maluco lá do outro lado. Tu tem que jogar no meu time, né? Mas fazer o quê? Hã? É? Quer ir contra? O Fire trocou de time, pô. Trocou de time que o Fire, eu não vi. Caralho, eu pisei. Olha o carro do abacaxi, ó. O carro do leite, o carro do leite. Não, esse carro daí eu não conheço, não. Dizem que essa arma aqui é apelona. Vai tomar no banho, mano. Vai tomar no banho. Que isso? Tem como colocar essa sala aqui em modo headshot? Pô, ia ser maneiro. Apelou no caralho que essa porra é essa aqui. Já é então, vai. Vou ficar aqui.
Puta merda, mano. Ai, a meta. Que isso, já tá 5. Que quiera. Tá me olhando por ti, quer me dar. Tá me olhando por ti, quer me dar. Tá me olhando por ti, quer me dar, quer me dar, quer me dar, quer me dar, quer me dar. Meu Deus do céu. Os caras nem saem dentro da base. A bomba! A bomba! Mas o que é isso? Noventa e oito, mano, do cara, velho. Tá, Dudu, tá. Qual a caia braba? AK-47 Kalashnikov. Olha o nome do cara. Salve pro chupacu de preto. É trágico. Mano, esse cara só aparece, meu Deus do céu. Quando eu virar dele, ele não aparece. Salve Alex BR. Essa aqui é a vitoriosa, filho, a vitoriosa. Mano, só não puxa off porque eu não fiz o headshot, cara. Não, meu Jesus Cristo. Tá de uma vontade. Uma vontade absurda. Eita! Eita! Eu tô não. Vitoriosa dragão, filho. Exclusiva.
Vai pinando! Jesus, aí. Sensibilidade agora, quero ver não olhar as costas. Dá nem pra jogar assim. Qual é, animal? Ah, meu Deus do céu, só vai mentir pra outro. Olha só. Se eu aumento a sensibilidade... Salve, João Batista. Tem hora que eu dou uma espinada, meu Deus do céu, velho. Foda. Pera aí, deixa eu ver o chat. Dois João Batista no chat. Toda vez que eu viajava. Pinada, viu? Pirando. Eu cara. Vi. Porra. Tô falando, pôs a pina aqui o bobo, velho. Ah, o cara tá lá na puta que pariu, usou uma bala cagada no cara. Olha só. Olha lá.
com as últimas balas ainda. Ficar aqui. Como o cara é. Como o cara é coronel, ele não sabe jogar, velho. Coronel não mais joga. Vou puxar. Aquele headshot meu foi. Fiquei negativo ainda. Uma porra aí. Vou jogar mais isso. Ah, não. Foi. 29 kills de headshot. Ah, amém. Vou jogar mais isso não, tá maluco. Eu vou logar lá na conta fake. Logo na conta fake pra nós de rank, não é? Ei, mano, bota a mão do Snipe aí, cara. Pra não conseguir, mano, Snipe. Pera aí. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. User was moved to your channel. Aí, MV. Tranquilo? Tranquilo. Olha o peixe lá em cima, lá. Peixe cheira salsicha. La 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 la. Mod Snipa. Vou criar aqui. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha. Tropa 532. Pena que eu não jogo mais Crossfire. Quem? Eu, Kimps. Por quê? Da Out of Memory. Ah, então, aquilo que eu te falei. É. 64 bits. Eu não tinha aquele códigozinho que colocava no CMD que ele parava? Nem adiantou. Eu fiz aquele negócio, nem adiantou. Carai, que merda. É. Lógico que tem net. Salve pro João Batista 2, porque o outro é 1. Toda vez que eu chego, vou lá no peixe, vou lá. Como é que beleza? User left your channel. E eu não coloquei modo snipe. Que isso, cara? Dois carros? Ah, celular bugou aqui. Ah,
Caraca, mano. Ué. Ah. Só seu cara. O cara quer Pera aí, rapaz, tem um problema com o celular aqui. Tá dando pra ler o chat ainda não. Não ia conseguir. Cadê? Baixo do que, cara? Que... Som do que tá baixo? Tem não, mano. Não, delay tem, todas as lives tem, mas não é tão grande não. Acho que no mínimo 6 segundos. A voz sai antes no TS. Depois sai na live. Agora está chovendo. Nervoso. Não consegui jogar só aqui não. Sério isso, cara? Sai do respawn, caralho. Vou adicionar. Manda o nick. Ah, qual é? Os caras ficam smocando cada um por si. Vai se fuder, mano. Meu. Thank you.
Vou mostrar o cara. Amarrado. Jesus. Shot!
99. Peguei o Ace, hein? Eu puxei a cara final. Ah, não, vai jogar Dark, é foda demais. Fazer a Snipe, né? Faz um filho comigo pra sair um MVzinho. Se fosse mulher, né? Mas não é. É meio complicado. Alô? Finei. Chamo minha irmã. Oi? 70 kills tem que fazer nessa daí, hein? Nessa sala? É. Difícil, tá vazio. Pai. Cadê? Manda o face da sua irmã. Tem que ser assim. Que isso? Toca esse, né? Não, Marcos. Fala com certeza. Só na Morinda.
agora esses seguidos. Meu Deus, ele tá fora. Ó a bomba! Tá bugando. Travou, é? Na moral. Travou não, tá travando agora, tá normal. Salve, Rian. Dropando ainda. Pô, rank de cara, sei não.
Aí, MV, vou sair aqui, tá chovendo muito. Beleza, mano. Falou. Nossa, valeu. User disconnected from your channel. Ó a bomba! Só o quê? Pinar, pinar. Mano, os caras têm muito pau, cara. Quase fiz 70 ainda, quase. Não caiu o que, o vacilão? Entra aí, cara. Entra aí, ô Léo. Mano. Oi. Eu vou tratar mano aqui no RC, beleza? Não entendi? Vou tratar aqui mano. Google. Vou daqui a pouco, se a minha duo chegar aí eu vou. Vou ver, vou perder. Mark. Oi. Como que tu ganhou Ibrema? Não entendi. Ibrema. Ibrema? É. Mas do que? Ibrema das estrelinhas. Eu não lembro mais, ó. Vem cá, o cartão botando. Não, não é o Belo, não. Ah, tá, não tem esse, né? Sem alguém, beleza. Eu tenho esse Bruno aí, acho maneirão.
7 na cabeça. Caraca! 2 horas de viagem, moleque, tá maluco? É, a bala que eu dei também vocês não contam, né? Bem fundo, bem. Ó a bomba! Os caras vêm me travar. Me 3? Você chamou? Mano, que isso? Não era isso. Ó, final, ele tava saindo da base. Ué, eu vou ter que sair aqui agora, porque daqui a pouco eu volto. Depois tu não passar com a sala, beleza? Hã? Eu vou sair agora. Daqui a pouco tu não passar de novo. Beleza. Fui. Leonardo Ribeiro. User disconnected from your channel. Quer pegar menos do que hoje. Sem dos efeitos. Tropa! Tropa 532. Sai da água. Quem? Ah não, pô, meu fã tá trocado do lado aqui, mano. Olha o outro chapadão aqui. Pra ver tirar da arma que o gato pegou. Atrás da parede. Taquei flash. Ai, sim, com os caras em cima. Caiu. É o ping, né? Negócio a bomba! Ah,
Ai, meu DHS não contou, Vou puxar. User was moved to your channel. Eu acho que ninguém me matou. Tô vendo aqui. Meu gol cresce na mão. Dá? Não sei, nunca percebi isso não. Mas dá pra ouvir a Trinity gritando que tomou um tiro na cabeça. Uma bomba! HL? Eu tirei 22, velho. Tô bichão mesmo, hein? Não sei se é internet ou é um pouquinho do jogo. Jogar um modo HS? Cai pro meu lado que é GG. Ou não. Você que sabe. Não gosto mais de jogar CS, nem CS ou não. Já tinha tanto tempo, muito tiro ao mesmo tempo, aí larga, tá ligado? Vai no toque quente. Na coisa eu tô muito tiro também, nada. Comprou outro PC. É. A net não é nova, não PC do meu irmão, velho. Que perigo. PC do meu irmão mesmo, eu fiz 140 aqui. 142 que nem 10. Aqui o máximo que eu fiz foi 70. 70? Aham, no meu PC, no meu irmão, eu fiz 142. O meu, nem sei. O último que eu lembro foi 80, mas eu quitei da sala.
Eu saí por causa dos caras aí dele. Era normal. Até um. Salve pro Rodrigo e o El Trem. Rodrigo é o trem. User disconnected from your channel. Vai ver se me é fechado nada. Sai. Baby extravasa. Só esse MF me mata, velho. Tamo junto, Rodrigo Eltrem.
chato demais. Ok. MV, MF. Pegar o Ace dele. Tô jogando a calma. Salve, Wellington. Como assim, cara? Só costa em vez. Porra. Espenada. Jogar a rank aqui, pra ver se eu consigo recuperar meus pontos. Mandou subir pra caralho.
Ah, que isso, errei. Eu tô ranked, ô Thiago. Carregando, filho, moleque. Paga nada. Normal, Rian, normal matar cego. Deu uma bunda.
Que light, caralho. Uma bomba! Uma bomba! What the fuck? Tu ouviu, cara? Entendi, foi nada. O cara, ele tinha como chutar, que ele tá de Trinity, a knife da AK, mas ele foi, recarregou a AK e me matou. Ficou mesmo. Defusou. Bomba! Valeu, mano. A bomba. A bala que eu levo. Não, tô pegando time bom, pegando os caras ruins do outro lado.
Ih, agora é BL, hein? Complicou, hein? Ah, que isso? Pô, só eu que morro, tá maluco? Já é Natal. Ó, o cara lá não fica cego que ruxa, eu fico. Ó a bomba! Ah, miei, miei. Toma. Salve, Matheus! Deixa eu passar, mano, deixa eu passar. Não tá fácil não, filho.
Cagou então, né? Esse moleque é bom. Tá trocando tiro de vez os caras. Ah, espero que você morreu.